Era uma vez, não faz muito tempo, no coração da África, uma imensa floresta tropical. Uma terra selvagem e mágica, quase intocada pelo ser humano. É um dia especial nesta misteriosa floresta. Há uma nova vida. Um precioso bebê chamado Oscar. O que há de tão especial com esse garotinho? Bom, uma coisa realmente incrível irá transformar sua vida. E nossa história é sobre isso. Sob a copa destas árvores, existe um mundo que talvez você e eu nunca tenhamos visto. É um mundo com poucas pessoas, mas ainda assim repleto de drama, tristeza e alegria. Cerca de 3 meses se passaram desde que o pequeno Oscar trouxe alegria para a vida de sua mãe. Isha não poderia estar mais feliz com seu bebê recém-nascido. O mundo de Oscar gira ao redor de sua mãe. Mas há outros 35 chimpanzés neste grupo que formam uma espécie de família estendida e que estão sempre por perto. Talvez um dia Oscar se torne um velho senhor, como o vovô, que completará 50 anos este ano. Mas há outras crianças também, companheiras das brincadeiras de Oscar. É uma sociedade rica, mas no coração da floresta. Oscar não atingirá sua maturidade até chegar aos 20 anos, mas um dia ele vai se parecer com esse grandão. Este é Fred. E além de grandão, está no comando. Sua barba branca revela sabedoria e experiência. Neste momento, Fred é intocável. E como muitos machos alfa, não dá a mínima para os pequenos em crescimento que adorariam tomar sua posição um dia. É,
Já vi tudo isso. É preciso cérebro para sobreviver aqui. A floresta tem muitas ferramentas para ajudar, mas apenas os mais inteligentes saberão usá-las. Só é preciso algumas aulas particulares, disponíveis com seus amigos e família. Viu? Como esta. Bem aqui. Até o Rufus entende, às vezes. Aí está. Insetos no espeto. Finalmente é hora do Oscar deixar a proteção da mãe. Para o filho da Isha, este é o dia da independência. E independência vem com um passo de cada vez. Bom, já é independência demais para um dia. O lar do pequeno Oscar é uma residência de alto padrão para os chimpanzés e aparenta ser rica e luxuriante, mas é um lugar difícil para viver. A selva é algo vivo que respira e que não quer ser engolida. Encontrar alimento aqui é trabalho em tempo integral que envolve a família inteira, incluindo o Oscar. Agora que cresceu um pouco, ele pode começar a explorar sozinho. Mas não é orgulhoso demais para pegar uma carona. Aliás, para que caminhar se pode pegar carona? Continue andando, mamãe. Fred lidera a busca pelo café da manhã. Isso ajuda quando tem alguém que sabe aonde ir. Ainda mais quando o restaurante nunca fica no mesmo lugar. Hoje o restaurante não é sequer no mesmo bairro. Para achar as frutas que precisam, terão que viajar para longe e se arriscar. Fred sabe que as únicas frutas disponíveis agora estão bem além do seu reino, fora da zona de segurança. Esta fronteira tem sido um campo de batalha há gerações. Todos estão em alerta máximo e caminham o mais silenciosamente possível. Fred está levando o grupo para perto de seus maiores inimigos. Essa fronteira marca o início do território que pertence a um grupo rival de chimpanzés. O fruto proibido está finalmente ao alcance.
Fred vê que sua equipe está em desvantagem de 2-1. O inimigo tem um líder formidável. Scar. Ele e seu grupo estão de olho em Fred e sua terra há muitos anos. Oscar se agarra em Isha. Não ousam se mexer. Os rivais sentiram o cheiro deles. Oscar e seu grupo estão em perigo. O tambor de Scar é uma ameaça. Para Isha é correr ou morrer. Fred lidera a fuga. Fazer o grupo de Fred fugir significa uma pequena vitória para seus inimigos. Mas isso é só o começo. Scar e sua tropa têm a intenção de ganhar a guerra. Não apenas uma batalha. O prêmio? Um bosque de castanhas no centro do território de Fred. O bosque é um oásis de alimentos nesta floresta tão difícil. E algo que o grupo de Scar tem que conquistar se quiser sobreviver e se desenvolver. Isha sabe que Scar é a maior ameaça ao pequeno Oscar. Está desconfortável com um inimigo tão próximo. Ela fará tudo o que for possível para manter seu filho seguro. Oscar dependerá do leite de sua mãe por um bom tempo ainda. E para manter o leite fluindo, Isha depende dos ricos frutos do reino de Fred. O magnífico bosque de castanhas, tão cobiçado por Scar, floresce aqui por causa do solo rico e de outro ingrediente mágico. Água fresca. Abaixo das cachoeiras, no coração do território de Fred, começa a temporada das castanhas e é hora do banquete. São deliciosas, nutritivas e é impossível comer só uma. Parece que nunca é suficiente. Mas como carregá-las sem uma sacola? Você tem que ser criativo. Ah,
Vou encher a mão. Será que alguém viu isso? As castanhas têm um cheiro delicioso. Mas a casca é difícil de quebrar. É preciso a ferramenta certa para um trabalho perfeito. Parece mais fácil do que é. E exige maestria desses caras para dominar a técnica. É, vamos nessa. Algumas vezes a melhor ferramenta nem mesmo é uma ferramenta. Oba, é a boa e velha mamãe. É um carinho. Mas a mamãe só vai ajudar por alguns anos. Depois terão que se virar sozinhos. Sério? Será que é tão difícil assim? Oscar está na pré-escola da castanha. Tem alguma coisa errada com esse martelo. Não quebra a castanha. É, a culpa é mesmo do martelo. É claro, tem que ser um maior. Ih, esse está com defeito. Já não se faz martelos como antigamente. Tá legal. Então a culpa é da castanha. Oh, espera aí. Estão usando pedras? Ninguém disse nada sobre pedras. Ah, entendi. Devem ser mais duras do que madeira. Senhora Castanha, quero lhe apresentar a Dona Pedra. Vem pro papai. Isso, beleza. Uma já foi. Oscar não tem mais castanhas. Vai ter que abandonar seu martelo para fazer um estoque. Erro de principiante. Ah, fiquei com esse moleque o dia todo. Que bobo. Depois de todas aquelas castanhas, ninguém fica se balançando por aí. Depois da refeição, um cochilo para digestão. Até mesmo nosso herói está nocauteado. Eles podem levar horas dormindo após uma boa refeição. Mas a selva nunca descansa. Nas horas quentes do dia, os pais só querem alguns minutos de paz e silêncio. Mas as crianças têm outras ideias, principalmente o Oscar. Vamos nessa, galera! De árvores nesta floresta e vocês resolvem brincar justo em cima de mim.
Estou dormindo. Ainda estou dormindo. Pobre Isha. Olha só para ela. Realmente tem bastante trabalho com o Oscar. Mas sua paciência parece nunca se esgotar. Oscar é um macaquinho de sorte. Scar e seu bando são uma ameaça crescente. O alimento ainda é escasso em seu território. Se nada mudar, serão forçados a tentar um ataque ao Bosque de Castanhas. Se tiverem sucesso, Fred e seu grupo serão exilados de sua terra natal para sempre. Scar está sob constante pressão interna. Os machos do seu território são tão poderosos que qualquer um deles pode desafiá-lo na liderança. E ele sabe disso. Receber cuidados ajuda a manter essa equipe instável unida e relembra a todos quem é o chefe. Sem isso, seria uma anarquia. Esta hierarquia os mantém unidos por enquanto. Mas quanto tempo mais Scar poderá contar com eles? No oeste, um fruto especial amadureceu abaixo das cachoeiras. Sacoglotes. Tentem dizer isso rapidamente 3 vezes. Fred sabe que o fruto é um excelente bônus, então é melhor aproveitar ao máximo. Isha colhe um estoque particular para ela e Oscar. Lembre-se de lavar o fruto antes de comer. Depois de lavado, o fruto é triturado até a polpa para que toda aquela delícia possa ser sugada. Dá para fazer isso sem os dentes. É por isso que o vovô adora. Mas que figura linda. Não tirei muitas fotos com o vovô, hein? Muito gostoso. Quando o fruto tiver secado, enxague e repita. Caramba, que delícia de sacoglotes. Finalmente, uma coisa que Oscar pode comer sem a ajuda de sua mãe. Mas será que alguém adivinha de onde vem o próximo alimento? Com o fruto acabando, a família de Fred se volta para outra fonte de alimento. Como nós, eles comem frutas, vegetais e carne. Mas a escolha da carne poderá surpreender.
macacos. Os machos começam a caçada. Eles se dividem. Espalhando-se pela floresta, assumem suas posições. Fred está no centro da cena. Isha e Oscar apenas assistem. Esses macacos colobos serão caçados. Pequenos e mais leves do que os chimpanzés, conseguem correr por galhos finos. E isso torna a caçada mais desafiadora. Fred fica na retaguarda. Esta operação requer planejamento e todos têm um papel a desempenhar. Um a um, silenciosamente, assumem suas posições. Os macacos ainda não os viram. Agora os bloqueadores sobem. Eles devem ser vistos e ter uma visão clara do todo. Outro bloqueador. Outra rota de fuga fechada. Fred sobe cuidadosamente. Ele não deve ser visto. Como atacante, Fred deve ficar escondido até fazer a captura. Perfeito. Agora o atiçador. Ele empurra os macacos na direção do atacante. Preparar. Calma. Vai! Eles pegaram um. Fred pega para ele a melhor parte. Depois da confusão inicial, o grupo se ajeita para o banquete. Oscar tenta conquistar um lugar na mesa dos adultos. Os pedaços são distribuídos entre aqueles que ajudaram na caçada ou como prêmio por alguma ação. Por mais que a divisão seja justa, sempre tem alguém que se sente prejudicado. As fêmeas nem se incomodam. Quando se trata de proteger a carne contra um macho, o poder feminino geralmente vence. Cai fora, garotão. É sempre bom adicionar um pouco de fibra à sua dieta. Então, não se esqueça da salada. Como sempre, Oscar é o último da fila e perde o prato principal. Vai ter que se contentar com o leite da mãe. Talvez ele não seja o garotinho mais popular para todos. Mas com o amor de sua mãe, ele pode contar. Está anoitecendo e logo os leopardos estarão rondando pela floresta. Se Isha e Oscar quiserem dormir em segurança, o único jeito é lá em cima.
Galhos novos e flexíveis podem ser entrelaçados como plataforma. E folhas da mesma árvore são excelente lençol. Isso é que é conforto. Como toda criança, Oscar detesta a hora de ir para a cama. Finalmente, o malandrinho da mamãe vai para a cama. Mesmo que as crianças deixem você dormir, os vizinhos podem te manter acordado. Por favor. Brincadeira. Sapos são comestíveis, hein? Agora sim. Isha e Oscar descem as escadas do jeito mais empolgante. Bem cedinho, antes do café da manhã, é a melhor hora para estreitar amizades com um pouco de cuidados corporais. O grupo é bem menor do que a tropa do rival Scar. E só o trabalho em equipe poderá proteger o bosque de castanhas para a próxima geração. O futuro de Oscar depende de todos eles. Mais a leste, ainda no território de Fred, uma figueira se enche de frutos e é um grande momento para todos. Figos são salva-vidas na floresta. Frutificam quando não há mais nada para comer. O bando de Scar prepara uma incursão. Acabaram com as frutas em seu território e tiveram que cruzar a fronteira para satisfazer seu apetite. Todos os outros animais se dispersam.
figos não os manterão alimentados por muito tempo. É apenas um quebra-galho. Na hora certa, tentarão conseguir o prêmio principal, o bosque de castanhas. A incursão de Scar na margem leste passa despercebida pelo grupo de Fred. Um novo tipo de castanha está amadurecendo no bosque. Mais dura que as anteriores. É hora do equipamento pesado. Ferramentas poderosas. Oh, oh, oh. O sucesso depende inteiramente da qualidade do seu martelo. Você pode roubar o martelo de alguém enquanto ele está coletando as castanhas. E Fred é especialista nisso. Mas, cara, ele é durão com suas ferramentas. Estas coisas pertencem à comunidade. Então, será que poderia, por favor, não quebrá-las? Segurança em primeiro lugar. Portanto, mantenha as mãos e pés longe das pedras o tempo todo. Chimpanzés vêm aqui para quebrar castanhas há mais de 4 mil anos. Quebrar castanhas é parte da herança cultural do grupo. E é passado através das gerações, geralmente de mãe para filho. Para Oscar, aprender será um processo lento. Levará anos até que possa levantar uma rocha como esta. Dia após dia, ele terá uma mãe dedicada para ensiná-lo a sobreviver na selva. Alguns anos vão se passar antes que o filho de Isha possa se virar sozinho. Forte tempestade agita a tropa de Scar. Para o bando de Fred, a chuva não é tão bem-vinda. Chimpanzés detestam se molhar. Oscar tem todo o calor que precisa de Isha. E seu bando.
A tempestade é uma camuflagem para a incursão. Desta vez, conseguem deixá-los encurralados. Isha e Oscar estão numa encrenca. Está agitada. O grupo de Oscar está confuso e extremamente aflito. No meio do caos, Oscar perde contato com a mãe. Isha não está no seu campo de visão. Isha foi ferida e separada do grupo pelo bando de Scar. Ela terá dificuldades em voltar a salvo. Não é bom ficar numa floresta sozinho depois que escurece. Isha perdeu muitos amigos para os leopardos, geralmente quando estavam afastados da segurança do grupo. Isha jamais retornará para sua família ou para seu filho. Oscar não sabe da morte da mãe e a procura por toda a parte. A cada hora que passa, ele fica mais desesperado. O corpo de Oscar em crescimento precisa de alimento constante. Ele tenta se lembrar o que a mãe fazia para que sobrevivessem. Mas tudo é difícil sem ela.
horas se transformam em dias. Oscar tem que passar menos tempo procurando e mais tempo se concentrando em sua sobrevivência. A fome leva Oscar a uma colmeia de abelhas. Mel é um bom alimento, mas ele sempre dependeu de sua mãe para pegá-lo. Muito fundo para esses pequenos braços e as abelhas não estão contentes. A perda de Oscar será o ganho de Fred. O chefe pega o maior pedaço do favo de mel, mas ainda sobrou bastante para os outros. Exceto para o garotinho que o encontrou. Cada vez mais, a floresta parece um lugar hostil para um jovem chimpanzé faminto. As mandíbulas afiadas dessas formigas tropicais podem reduzir um lagarto ou sapo a ossos em minutos. Será que é uma boa ideia comer alguma coisa que também pode comer você? Oscar é o primeiro a ser mordido. Sem sua mãe, ele precisa aprender mais rápido do que os outros chimpanzés. Muito bem, primeiro passo, fazer uma miniatura de uma vara de pescar de um galho. Segundo passo, enfiar ali e aguardar uma mordida. E finalmente, terceiro passo, espetinho de formigas. Coma e aproveite. Cara, isso é picante. É engenhoso. Podem morder sua boca, mas pelo menos o resto está a salvo. Oscar se mantém afastado. Talvez seja melhor pedir umas dicas na próxima vez. Oscar está perdendo peso rapidamente. E sem ninguém para cuidar dele, fica difícil manter piolhos e outros insetos longe da pele. É hora de aceitar a verdade. Isha não vai voltar. Oscar precisa de outra mãe. Mas, infelizmente para ele, muitas das fêmeas têm seus próprios filhos e não podem ajudar. Ha ha ha!
Várias vezes, Oscar é rejeitado. Até mesmo encontrar um amigo parece difícil. É desesperador. Scar e seus homens talvez tenham tirado mais que uma vida naquele dia. O inimigo voltou. Eles comeram toda a comida em seu território e agora estão roubando da terra de Fred para sustentar seu grupo. Para Scar, não existe mais o Senhor Simpatia. Há uma crescente impaciência entre a tropa de Scar. Eles querem conquistar o Bosque de Castanhas. E alguns deles querem se tornar o líder. Oscar tentou de tudo, mas continua sozinho. Há apenas um chimpanzé de quem não tentou se aproximar. Fred. Seguindo o líder, Oscar pelo menos vai encontrar o melhor alimento e aprender o que é seguro comer. Neste momento, sobrevivência é o que importa. Fred não é conhecido por sua tolerância. Mas Oscar não é uma ameaça. Esta será uma nova experiência para os dois. Uma aceitação gentil é mais do que Oscar poderia esperar. Ao lado de Fred, ele terá dicas sobre como preparar um alimento. Pode ser que as boas maneiras do grandão não sejam o melhor exemplo. Mas quem vai dar uma bronca nele? Ou arrumar uma briga com um amigo do lado?
Com o passar dos dias, o relacionamento entre Fred e Oscar começa a mudar. Até que uma coisa extraordinária acontece. Fred permite que Oscar suba nas suas costas, o que normalmente apenas uma mãe faria. É um sinal de alguma coisa realmente incrível. Fred adotou Oscar. Ser apenas levado até as castanhas não ajudaria muito Oscar. Mas agora Fred se responsabiliza por ele e dá ao seu amigo o primeiro pedaço das castanhas que quebra, como sua mãe fazia. A ligação entre eles está crescendo. É a melhor refeição de Oscar desde que Isha se foi. O grupo está esperando seu líder, mas Fred tem um novo projeto. O aprendizado interrompido prematuramente quando Oscar ficou órfão recomeça. Ele está com um chimpanzé sábio e habilidoso e que tem muito a ensinar. A Escola da Floresta abriu as portas de novo. Para todo lugar que Fred vai, Oscar o segue. E tudo o que Fred faz, Oscar copia. Nosso garotinho faz um curso intensivo de conhecimento da floresta. O mundo de Fred acolheu seu novo amigo. Mas seu comprometimento com Oscar não deixou tempo para patrulhar suas fronteiras. A mudança foi notada. Scar e seu bando cruzaram a fronteira. Normalmente não chegariam tão longe no território de Fred sem alguma oposição. E eles têm a intenção de aproveitar isso. A tropa precisa se abastecer antes de prosseguir. A grande figueira foi saqueada. Este é o alimento com o qual o grupo de Fred contava. Mas Scar não está preocupado com as necessidades dos inimigos. Encorajados pela falta de resistência na fronteira, os intrusos agora estão no coração da terra de Fred. Mas há uma dissidência crescendo nas fileiras. O poder físico desta tropa é indiscutível. Mas a união da equipe parece ser frágil. Scar precisa se cuidar.
Fred se tornou completamente devotado a Oscar. O mais alto macho na hierarquia cuidando do mais baixo. É uma reviravolta surpreendente. Há algumas semanas, Oscar não tinha nada. Agora, ele é bem alimentado, completamente adorado, e seu salvador é o último que qualquer um imaginaria. Os rivais estão alimentados e descansados. Scar e seu bando estão a ponto de alcançar o bosque de castanhas. A hora da invasão total chegou. Fred cuida de seus aliados. Ele sabe que tem a encrenca chegando e, pela primeira vez em semanas, parece nervoso. Amizade requer dedicação e sua atenção tem estado em outra parte. Oscar sente que o foco de Fred foi desviado dele. Fred deve assegurar ao seu grupo que ainda é o chefe e que tem a força para uni-los e liderá-los. Oscar está confuso. Ele perdeu um dos pais e parece estar perdendo o outro. Os rivais estão próximos. Oscar e o grupo percebem que tem alguma coisa errada. Alguma coisa chama a atenção de Fred. Scar ataca. O cerco final começou. O grupo de Fred não pode fugir.
eles têm que lutar. Uma parte da tropa de Scar decide não atacar. Fred lidera o contra-ataque. Fred e Scar estão frente a frente. Só poderá existir um vencedor. O tambor de Fred anuncia a vitória. Scar não vai voltar tão cedo. O trabalho em equipe superou a força bruta. Alguns meses depois. O grupo agora prospera, sem ameaças ao seu precioso bosque de castanhas. A escola de quebra-castanhas continua, mas parece que alguns alunos não aprendem nunca. O vovô viveu para assistir Scar sofrer uma derrota da qual talvez nunca mais se recupere. Oscar está arrumando mais encrencas do que nunca. Mas agora é totalmente aceito pelo grupo e parece ser o novo amigo de todos. Parece que finalmente a tranquilidade está de volta. Os tumultos dos últimos meses transformaram Oscar e Fred. Para Oscar, a perda de sua mãe poderia ter sido seu fim. Mas ao contrário, foi um novo começo, com o mais inesperado pai adotivo da floresta. E Fred? Ele descobriu um lado suave, que provavelmente estava lá o tempo todo. Na segurança dos braços de Fred, o futuro finalmente parece brilhar para Oscar.
quando aquele macho enorme decidiu carregar o pequeno órfão, cuidar dele e alimentá-lo, nos deixou literalmente sem fôlego. Com certeza, sem dúvida nenhuma, ele salvou a vida do pequeno. E isso foi muito emocionante de assistir. Quando a gente vê a mãe carregando seu bebê, é bonito. Mas quando vê aquela imitação de King Kong carregando aquele minúsculo órfão para todo lado, emociona. Cada dia era um momento importante entre os dois. E isso é uma coisa que não dá para esquecer. Algumas vezes eu imaginava o resto do mundo acordando, pegando o ônibus ou talvez entrando no metrô. A nossa rota para o trabalho era caminhar por uma hora através da selva para achar os chimpanzés. Alguns lugares são impenetráveis. E é difícil andar por aqui. É mesmo uma alegria poder andar por essa floresta. Opa! Mas nem sempre é tão fácil. Então, a gente ia andando. E era mordido em lugares inesquecíveis. Essas abelhas estão me deixando louco. Pelo menos, não são abelhas de mel. Isso tá ficando intolerável. Quer saber? Eu tô indo embora. Ai, eu não acredito. Ed! Quem é mordido não sobrevive. Não é um piquenique, sabe? Isso! Deve ter maneiras mais fáceis de ganhar a vida. Mas não são tão divertidas. Just too tough out here on my own. My path was so numb, but now I see clearly everything within me is reaching up to the sky. Can see the world with open eyes. You can't let it pass you, just take hold and grasp it. Now's the time to take a chance. With the strength of a thousand men, climbing to my feet again. You can dry those tears from your eyes, and everything will be alright. You know the rainbow's just in sight. Dust your wings off as you rise. If your heart feels overwhelmed, just know you're never by yourself. Just put your hand in mine, hold your head up high, and together we'll rise. Lift your head up to the sky and find yourself asking why. Never seeing eye to eye with the hardships of life. But faith is where my heart is. Let energy replace my doubts. Won't let my trials get the best of me. I'm marching forward towards my destiny. Hey. You can't let it pass you, just take hold and grasp it. Now's the time to take a chance. With the strength of a thousand men, climbing to my feet.